Professor Erickson, tá? Ele é professor aqui do Departamento de Ciência da Computação, tá? Uma das grandes aquisições do departamento. Ele é professor, também é bolsista de produtividade do CNPq, tá? E ele também está moldando o futuro. É, nós temos um grupo de UFC, mas o Erickson tem vantagem que ele vai mostrar aqui que ele é o Robocop. Boa tarde, pessoal. Bom, acho que eu vou começar com os slides e, se tudo correr bem, no fim da palestra eu faço um demo aqui com vocês, tá? Bom, eu vou falar sobre realidade aumentada e, ao longo da palestra, eu vou tentar mostrar como fazer uma aplicação, um programa, tá? Usando Python, OpenCV e OpenGL, que são duas bibliotecas, onde é visão computacional da realidade aumentada. E aí, no final, a gente vai ter um programinha de realidade aumentada, tá? Mas antes eu gostaria de falar um pouco sobre a diferença, por exemplo, de realidade virtual e realidade aumentada, né? Todos esses dois termos hoje estão bem comuns, né, e bem populares por causa dos últimos dispositivos lançados e mesmo programas, né? Um dos dispositivos mais popular de realidade virtual é este aqui, que é o Oculus Rift, tá? E recentemente a Microsoft lançou ano passado, esse dispositivo de realidade aumentada, que é o HoloLens, tá? A gente tem alguns aqui no departamento, aí eu vou tentar fazer o demo com vocês ao final daqui da palestra, tá? Que eu preciso ligar um cabinho aqui para que vocês possam ver o que eu estou vendo pelas lentes ali. Bom, mas qual que é a diferença, né? Tá. Qual que é a diferença entre realidade virtual e realidade aumentada, tá? A principal e é uma diferença, existe uma diferença e é uma diferença significante. Na realidade virtual, tá? O usuário, ele está imerso em um cenário virtual que não existe. Aquilo foi construído em algum momento, e aí ele está visualizando aquelas cenas que não existem, tá? Como, por exemplo, essa moça aqui, ó. Ela está ali com óculos Rift, ela está vendo, ela tá como se ela estivesse em uma floresta, tá? Mas ela está numa sala, tá? E na realidade aumentada é diferente. O que acontece são as adições de algumas camadas de informação no ambiente que você está imerso, que você consegue observar, né? Então, aqui é tudo de mentira, né? Nenhuma dessas árvores ou esse campo aqui existe. Aqui não, a única coisa que não existe é esse globo aqui, né? O chão, esse móvel, a parede, elas existem mesmo, né? Essa é a principal diferença. Bom, quais são as consequências? Por exemplo, em realidade virtual, né? O rapaz ali está com óculos Rift, ele está escalando uma montanha, tá vendo? Só que ele não consegue, para ele está escalando a montanha, não está vendo nada em volta, né? E aí ele não percebeu que ele estava perdendo o equilíbrio, tá? Em realidade aumentada isso não vai acontecer. Aqui é um exemplo do uso do HoloLens lá no Verlab, o laboratório do qual eu faço parte. Então, olha lá, tem alguns objetos virtuais que os alunos colocaram no laboratório, né? Mas aquele cenário todo ele existe, tá? Apenas algumas camadas de informação adicional, né, são colocadas para causar essa sensação de que o objeto se encontra ali. Ali vocês estão vendo, e se eu vou voltar ao final da palestra, o que que está acontecendo quando o usuário clica em alguma região e aparece
essa malha de triângulos ali. Tá? Se é necessário para que ele possa fazer a inclusão dos objetos virtuais. Né? Então, aqui é um outro exemplo, né? A moça ela está fazendo, desenvolvendo esse caractere aqui, esse personagem virtual, né? Lá no computador. Como ela está usando óculos, ela consegue enxergar o objeto virtual, que não existe, mas também ela, esse óculos, isso é um óculos mesmo, é uma lente que ela consegue ver através dela. Então, ela também sabe que aqui tem uma mesa, ela consegue ver o monitor dela. Tá? O que não seria possível se ela estivesse fazendo a mesma coisa usando um óculos de realidade virtual. Tá? Aqui é o exemplo que ficou, né, mais famoso no ano passado, né, que foi o lançamento do Pokémon Go, que é uma aplicação que usa realidade aumentada, né? Essa foto aqui foi muito interessante. Eu estava nesse programa Caleidoscópio da TV Horizonte aqui de Belo Horizonte, e lá a gente estava falando exatamente sobre a diferença entre realidade virtual e realidade aumentada. Estava na véspera do lançamento, né, do Pokémon Go, mas não tinha lançado ainda. E aí no intervalo do programa lançaram o aplicativo, eles correram lá e instalaram. E aí a gente conseguiu tirar essa fotinha, né, com a apresentadora aqui, né, fingindo que está colocando a mão no Pokémon, tá vendo? Se você usa o celular, você consegue ver o bichinho, mas ele não existe, né? É só um objeto virtual. Tá? Foi uma sorte tremenda dela, né, fazendo apresentação de um programa sobre a aplicação, e a aplicação é liberada naquele momento, né, no meio do programa. Como o programa era ao vivo, ela pôde fazer aquilo. Foi bem legal. Bom, então como que isso é feito, né? Como que a gente poderia incluir objetos virtuais ou coisas virtuais no mundo real, tá? Bom, para a gente fazer isso, a gente vai precisar passar por um pouquinho de matemática e aprender como que as imagens são formadas em dispositivos como câmeras, máquinas fotográficas, né? Então, e aprender, né, como que o mundo que tem informações de 3 dimensões pode ser registrado em imagens que têm 2 dimensões, tá? E quem faz isso? É o processo de formação de imagens. Ele vai mapear o mundo 3D para uma imagem 2D, tá? Então, para a gente estudar o processo de formação de imagem, a gente tem que ver quais são os elementos principais nesse processo. E os elementos principais, óbvio, são o objeto, né, ou a cena, a iluminação e o sensor, né? Você precisa de um sensor e do mundo, né, do objeto tridimensional real, tá? Mas se você não tiver iluminação, você não consegue sensibilizar esse sensor. Então, você precisa de iluminação, objeto e o sensor. Isso vai te gerar uma imagem digital de 2 dimensões, tá? E o que que essa imagem é, né? Essa imagem, ela é uma matriz como essa aqui, com um monte de números, tá? Esses números, eles podem representar. Você pode ter uma imagem em tons de cinza, né? Onde aí você vai ter só um número para cada posição aqui. Ou se a sua imagem for colorida, aí você vai ter 3 valores, né? Um para cada banda cromática. Tá? E o que que esses números estão representando? Eles representam dois tipos de informação, duas classes de informação importantes: a fotométrica e a geométrica. A fotométrica é o que a gente vê. Você pega, bate o olho na imagem e sabe, olha lá, está falando sobre o brilho, intensidade, cor que estão presentes na cena, tá? E propriedades reflectantes da superfície. Por exemplo, se a superfície ela é opaca, se ela é transparente, né? Se é um espelho ou não. E tem um outro tipo de informação também, que é a geométrica. A geométrica é o que a gente está interessado agora. É onde que você consegue extrair, não de forma tão direta, mas ainda assim é possível, a posição, se tem pontos, linhas, curvas, a orientação da câmera, a forma dos objetos de superfície. É uma superfície plana? É uma superfície, é uma esfera, né? É um cilindro, né? Tudo isso,
a gente ainda consegue fazer analisando a imagem, extraindo as informações geométricas dela, tá? Então, ao longo aqui do curso e dessa palestra, é com esse tipo de informação que a gente está mais preocupado, tá? Existem várias formas de você modelar como que o processo é feito, né? Como que o processo de geração, de formação de imagem, ele é criado, tá? E essas várias formas definem o modelo da sua câmera. Você pode ter uma câmera buraco de agulha, uma câmera com a projeção ortográfica ou uma projeção perspectiva fraca. Tá? A gente só vai ver a primeira, né? Por causa do tempo. Então, imagine que você tem um objeto, tá? Aqui seu objeto e aqui é o filme que vai ser sensibilizado quando um raio de luz incidir nele. Tá? Então, eu estou considerando esses dois pontos aqui por enquanto. Então, aquele pontinho vermelho, ele pode vir um raio de luz aqui, bater nele, refletir e chegar até aqui. Aí essa informação vai ser registrada aqui, seja no filme ou no sensor da sua câmera digital, né? Bom, pode acontecer com outros raios também que vão incidir e serem refletidos em outras direções, tá? O problema é que se a gente fizesse isso, outros raios de posições que não desse ponto vermelho iam incidir aqui no filtro, no filme, tá? Isso causa aquele típico borrão na imagem, né? Porque você vê que está vindo um monte de raios de regiões diferentes, que não somente aquela que você tem interesse. Uma forma de resolver isso é colocar um anteparo. Você coloca uma barreira, de maneira que vai evitar que mais de um raio, vindo de direções diferentes ou de pontos diferentes no mundo, incidam no mesmo lugar, né? Então, dessa construção, né, você vem o modelo de câmera buraco de agulha. Você faz uma caixa escura, coloca um filtro aqui no, na parte de trás, faz um buraquinho, né, e aí esse buraquinho vai funcionar como entrada de luz. Os raios de luz vão entrar, incidir aqui no filtro e gerar a imagem, tá? O que a gente vai usar aqui é uma modelagem matemática desse tipo de câmera, tá? Então, vocês veem que aqui o objeto ele é formado de cabeça para baixo, né? Mas ao longo do curso aqui eu vou considerar esse plano aqui, virtual de imagem, que matematicamente é equivalente a esse plano aqui, tá? Mas os cálculos ficam mais diretos de serem feitos. Então, o que que a gente quer? Tá? Você tem um ponto 3D aqui que está no mundo, e eu quero ver aonde que ele é, qual é o ponto na imagem, né, que representa ele. O que que eu faço? Traço aqui uma reta desse ponto até esse ponto aqui, né, o centro de projeção da câmera, tá? E aonde ele furar esse plano é aonde que esse ponto 3D está projetando aqui, tá? Bom, então o que que eu vou ter? Eu vou ter um ponto 3D no mundo, como ele é 3D, ele vai ter três coordenadas, x, y, z, tá? E ele vai gerar uma projeção 2D, x, y, f, onde f é a posição onde o plano virtual está no mundo, tá? Qual que é a matemática disso? Bom, por semelhança de triângulo, né, esse triângulo aqui é semelhante a este triângulo, então qual é a coordenada x desse ponto quando projetado nesse plano? É f vezes x dividido por z, tá? A mesma coisa funciona para o y. Então, agora eu tenho que as coordenadas x e y do ponto x'ão, y'ão e z'ão são f vezes x dividido por y, e o mesmo dividido por z e o mesmo para o y. Então, agora, com um ponto no mundo 3D, eu consigo ver onde que ele vai bater na imagem, né? Uma forma de representar isso é via multiplicação de matriz. Eu represento o ponto 3D como um vetor, crio uma matriz com esse formato, tá? Ao multiplicar essa matriz por esse vetor, o que que eu vou ter? Eu vou ter um vetor 3 por 1, né? Uma matriz 3 por 3 vezes um vetor 3 por 1 vai dar uma matriz 3 por 1. Como a gente está interessado num ponto 2D, então como que esse vetor aqui corresponde ao meu ponto 2D, já que ele tem três dimensões? Ora, se vocês fizerem essa multiplicação, vocês vão ver que essa última coordenada,
ela corresponde à coordenada z do mundo. Tá? E a coordenada x' vai ser igual a f vezes x. Então, se eu dividir x' por z', o resultado vai ser f vezes x dividido por z, que é exatamente aquela fórmula que a gente tinha utilizado, né? Que é essa aqui. Né? Quando você tem um ponto de duas dimensões representado em três dimensões, com três coordenadas, a gente fala que esse ponto ele foi homogeneizado. E essa operação que eu acabei de fazer, de pegar a última coordenada e dividir as anteriores, as duas primeiras, chama-se desomogeneização, tá? Ou operação de divisão perspectiva. Só por curiosidade aqui, né? Bom, se você vai dividir esse primeiro e esse segundo pelo último, tá? Bom, se o último for zero, significa que esses dois primeiros não representam um ponto, mas estão representando uma direção. Um ponto que está lá no infinito, né? Porque você vai dividir um número por zero, né? Claro que você não divide o número por zero, mas se você dividir um número por algum outro valor e esse valor tende a zero, o resultado disso é o infinito. O único ponto que... Então, é legal essa representação, porque você consegue representar pontos e direções também. Qual que é o problema? É que existe um ponto proibido, que é o zero, zero, zero. Por quê? Zero dividido por zero, isso aí não é definido de forma alguma, né? Não existe uma definição para isso. Então, esse ponto não pode. Tá? Bom, acontece que não basta só você pegar aquele, o x, o z e o f e fazer aquela conta para ter o x e depois fazer o mesmo com o y para ter a coordenada do y. Por quê? Essa aqui, ó, é a foto de um sensor, né, do tipo CMOS. Típico do que tem câmeras de celulares ou essas câmeras digitais. Tá? Você pode ter um sensor também que é de um outro tipo, chama CCD, mas esse é mais raro, porque é mais caro, mais sensível. O comum é esse CMOS. E aí, olha só o que, que acontece. Esse quadradinho aqui, ó, é um pixel de verdade, é o pixel do seu sensor. Essa região toda aqui, ó, é circuito. Isso aqui não é... a luz, quando incide aqui, não gera nenhuma informação. O único lugar que gera informação é nessa parte azulzinha aqui, ó, ou verde, não sei. Tá? É porque eu sou daltônico. Então, o que, que acontece? Essa parte ela é retangular. Ou seja, existem algumas direções que recebem mais luz que outras, né? Porque você tem uma direção maior do que outra. Então, a gente tem que considerar isso na hora de fazer o cálculo. Como que considera? Ora, se eu tiver a largura e a altura do pixel, aí eu multiplico aqui pela largura e aqui pela altura. Ok? Uma forma mais comum de ser feita é você escrever o f como f de fx e o f e fy e multiplicar a distância focal aqui pela largura e altura do seu pixel. Então, a fórmula final que a gente tem é essa. Aí, beleza. Então, agora, se eu tiver as coordenadas 3D do ponto e essa informação de distância focal da câmera com as dimensões do pixel, eu consigo projetar? Não. Por quê? Porque é comum de que o seu eixo de coordenadas na imagem não esteja no centro, mas esteja na borda. Como a gente viu na imagem que a gente está usando para criar todas essas equações, tá vendo? O 0, 0 está aqui. Ó. O x cresce entrando aqui para a parede e o y subindo. Né? Mas se esse 0, 0 estiver aqui nessa quina, você tem que mover ele, senão é que as equações não funcionam. O ponto que faz com que a gente mova o 0, 0 é esse cx, cy, que a gente chama de ponto principal. Então, finalmente, a equação que a gente... Se você tem as três coordenadas do seu ponto no mundo, eu sei que essa quina desse notebook aqui é 10, 20, 30, e eu sei que a câmera que eu vou usar tem uma determinada distância focal e as dimensões dos pixels, e eu conheço esse CX e esse CY, finalmente eu posso fazer essa conta e eu sei exatamente onde que esse ponto vai ser projetado na minha imagem. Ok?
Existem outras coisas acontecendo, como a distância radial, tá, que é causada pela lente, mas aqui eu estou abstraindo, simplificando tudo. A gente vai trabalhar só com aquela equação anterior. Tá? Então, no final, o que, que você tem? Se você tem esse ponto com essas três coordenadas, você monta uma matriz como essa, multiplica essa matriz por esse vetor, você vai ter esse vetor aqui. Ó. Se você quer os pontos, você pega o x' divide por z', o y' por z', e aí você tem a coordenada em pixel daquele ponto que você acabou de projetar. Tá? Essa matriz a gente dá o nome de parâmetros intrínsecos. Por que intrínsecos? Porque esses valores de distância focal, dimensões dos pixels e ponto principal são propriedades da câmera. Se eu pegar uma câmera, por exemplo, esse notebook aqui tem uma webcam. Se eu pegar esse notebook, tirar ele daqui e colocar mais à esquerda, esses parâmetros não vão mudar. Tá? Se eu desligar ele, mover ele, nenhum desses parâmetros muda. Isso é intrínseco à câmera. Tá? Acontece, tá, que existe um segundo passo que a gente não está considerando, que é o seguinte: tudo que eu fiz até agora foi considerando que o meu eixo de coordenadas x e y, z estava em cima da câmera. O 0, 0 está exatamente na posição da câmera e o z está na direção para onde que a câmera está olhando. Tá? Mas não é isso que acontece no mundo. O que acontece é você tem a sua câmera, que também é um objeto do mundo, e tem um objeto lá que você está interessado nele. Tá? E o mundo tem o seu sistema de coordenadas. Então, além de saber esses parâmetros intrínsecos, a gente precisa saber aonde que a câmera está no mundo para fazer todas essas transformações. Né? Então, para completar todo o processo e desenhar lá o nosso bichinho virtual na imagem, você precisa pegar as coordenadas do mundo, transformar em coordenadas de câmera, pegar essas coordenadas do ponto 3Z no sistema de coordenadas da câmera, projetar no plano de imagem e, finalmente, pegar essa coordenada do plano de imagem e transformar em pixels. Né? Daqui para cá foi o que a gente viu até agora. Agora só falta essa primeira parte, que é pegar coordenadas do mundo e ir para a câmera. Tá? Bom, isso é um conjunto de transformações rígidas. É rotação, translação. Tá? Então, o que você precisa basicamente é descobrir qual que é a orientação da sua câmera, para onde que ela está olhando. Então, feito isso, você coloca ela olhando da forma com que você quer para as equações funcionarem. Você só precisa da rotação em x, em y, em z. E aí, tendo esses valores, você usa essas equações. Você precisa saber qual que é a posição da câmera no mundo. Né? E aí, para saber essa posição, você vai saber quanto que você tem que transladar a câmera em relação ao zero, zero. Tá? E aí, fazendo isso, então, por exemplo, se você tem um ponto, esse ponto aqui, que está nesse sistema de coordenadas, né? Ao saber a translação e a rotação, eu consigo levar ele para esse sistema de coordenadas e agora eu tenho o ponto 3D em coordenadas da câmera. O ponto 3D no mundo eu estou chamando de PW, tá? E aí a translação e a rotação são essas duas matrizes. Né? Completando todo o processo, se eu sei o ponto, as coordenadas do ponto, o sistema de coordenadas da câmera, é só multiplicar pelos parâmetros intrínsecos da câmera. Mas se eu não sei ele, e eu sei ele no mundo, é só multiplicar pelos parâmetros extrínsecos da câmera. Então, uma vez que você tem os parâmetros intrínsecos e extrínsecos, você consegue gerar o seu ponto na imagem. Okay? Então, aqui são, né, os dois conjuntos de parâmetros que a gente tem que, em algum momento, calcular para você colocar um objeto virtual na sua imagem. Os parâmetros extrínsecos, rotação e translação, e os intrínsecos, distância focal, tamanho do pixel e ponto principal. O processo como um todo fica desse jeito. Você tem essas três coordenadas, e aí você vai gerar essas outras três, onde fazendo a divisão perspectiva, você tem o seu pixel. Tá?
Como que eu obtenho esses parâmetros intrínsecos e os extrínsecos? Por um processo chamado calibração de câmeras. Tá? Existem várias formas. A forma mais utilizada é usando um alvo, como esse aqui, onde você sabe exatamente o tamanho de cada quadradinho desse. Ah, você que construiu o alvo, então você sabe que cada quadradinho tem 10 milímetros por 10 milímetros. Então, você sabe as posições aqui em pixels, e aí você usa a informação que desse pixel até este pixel tem 10 milímetros, você calibra. Né? É um processo de otimização. Tá? Não vou mostrar os detalhes aqui. Se você fizer isso, no final você tem a distância focal, o ponto principal, né? E os outros parâmetros aqui que eu estou simplificando. Tá? Então, como que a gente poderia fazer uma aplicação de realidade aumentada? Existem várias formas, né? Algumas mais simples, outras mais complexas, mas há uma intermediária que eu acho legal, porque passa por todo o pipeline, é essa aqui. Primeiro estima os parâmetros intrínsecos da câmera real. Então, quando eu tiro uma foto, aquela foto foi gerada por uma câmera com distância focal, ponto principal conhecido, né, dela. Tá? E depois eu vou localizar a posição na cena onde que eu quero colocar o objeto virtual. Tá? Então, por exemplo, essa aqui é uma imagem que eu gerei lá no laboratório. Aqui tem um alvo, ele não está aqui à toa. Né? Isso foi um trabalho prático de uma das disciplinas oferecidas aqui no departamento, né, Introdução à Computação Visual. Ele estava lá para quê? Para que os alunos pudessem fazer a calibração da câmera e terem os parâmetros intrínsecos. Feito isso, agora tem essas regiões aqui, ó, que são os meus alvos. Você tem que identificar esse alvo aqui e colocar um objeto em cima dele. Né? Então, no caso aqui, o alvo é esse. Né? Veja que ele não é simétrico nem horizontalmente, nem verticalmente, justamente para você saber a orientação dele. Né? Então, qual que é o problema? O problema é que você tem esse bichinho virtual aqui, né, o Pikachu, e aí você tem essa imagem. O que você precisa fazer? Colocar esse modelo 3D aqui em cima. Tá? Notem que esse está mais em cima, esses dois mais embaixo, e eles estão em orientações distintas. Tá? A ideia é colocar ele aqui. Né? Aí, se as coisas derem certo, fica desse jeito. Ok? Então, uma vez que você fez a calibração da câmera e tem os parâmetros intrínsecos, o próximo passo é localizar os alvos. Tá? Existem várias formas de fazer isso. Uma forma bem direta é você pega o alvo, ele é preto e branco. Não é à toa, é justamente para facilitar a localização dele. Então, você binariza a imagem. Após a binarização, você pode fazer uma detecção de bordas. Com essa detecção de bordas, você reprojeta esses quadradinhos aqui, de maneira com que você vai ter essa imagem aqui que sofreu essa deformação perspectiva como esse quadradinho. Agora que você tem ele, você pode comparar com as várias possíveis orientações dele. Então, aqui está o quadradinho que foi tirado da imagem, né? Depois da binarização, detecção de borda e transformação perspectiva. E aí você simplesmente compara esse com esse, esse com esse, esse com esse, esse com esse. Né? Vai comparando, e aquele que tiver a menor distância de similaridade, você fala, opa, então esse aqui é o seu objeto, o seu alvo, ele está nessa orientação. Né? Se ele identificasse como esse aqui, ele teria sofrido uma rotação de 90 graus, sentido horário. Ok? Agora o próximo passo é, eu já sei que ele está nessa orientação, agora eu tenho que falar, olha, o meu alvo está nessa orientação. Isso significa que
esses pontos aqui, ó, tá? Que são imagens, eles estão aonde no sistema de coordenadas do mundo? Né? Eu simulei um sistema de coordenadas do mundo aqui. Aliás, aonde que fica o sistema de coordenadas no mundo? Aonde que você quiser. Né? Você coloca ele de maneira arbitrária. Né? Você arbitra aonde que aquele sistema vai ficar. Eu falei que ele vai ficar aqui. Tá? Feito isso, você pode usar essa funçãozinha da OpenCV. Né? Ele pega os seus pontos dos objetos, os pontos da imagem, precisa das matrizes de parâmetros intrínsecos e dos coeficientes de distorção, que aqui a gente está desconsiderando, e aí ele vai te retornar a rotação e a translação, ou seja, aonde que aquele objeto está no mundo. E aí ele vai retornar de acordo com o que você está falando dos pontos do objeto. Os pontos na imagem foram detectados anteriormente, agora você tem que corresponder com esses pontos aqui, que você está dizendo que o seu alvo ele vai estar na posição 1,6, 0, 1, 0, 0, 6, 1, 6, 6, 0, ou seja, ele está no plano XY. Tá? Se você fizer, der esses valores e obter esses valores que são os valores dos pontos do objeto e os pontos da imagem são os pixels que você obteve, você consegue recuperar qual que é a orientação e translação usando a imagem, a função solve_pnp. Tá? Com isso, agora a gente tem a posição e a orientação do objeto, ou seja, a pose dele no mundo, e os parâmetros de calibração da câmera, os parâmetros intrínsecos. Tá? O que falta? Falta renderizar. Aí o jeito mais fácil de fazer isso é você usar uma biblioteca que faz a renderização do objeto 3D para você. Né? E aqui, no caso, eu estou usando a OpenGL, né, que é uma biblioteca independente de plataforma e de janela. E ela especifica uma API para você fazer renderizações em 2 dimensões e 3 dimensões. Né. Aqui é só um rápido overview. Né. Aqui está o seu programa e aqui está o seu hardware. Aí o seu programa ele conversa com a OpenGL aqui, tá, e a OpenGL pede para o hardware o que você vai precisar para fazer a renderização. Isso simplifica tudo. Então, o que você precisa? Só configurar uma janela para desenhar nela. Tá? Inicializar os parâmetros da OpenGL. Falar quais são as funções que vai tratar input, output e renderização. E dar início ao loop de processamento. Esse aqui é um programinha Hello OpenGL. Né? Ele inicializa, né, o sistema de janela aqui, inicializa a OpenGL, então estou falando que eu vou, quando eu pedir para limpar a tela, eu vou pintar tudo de preto, falo que a função que pinta a tela chama DisplayFan, tá? Quando o tamanho da janela mudar, chama essa função, quando algum evento de input, por exemplo, teclado ou mouse, acontecer, chama essa função, começa o loop. É bem simples. Então, você tem essas funções para ajuste de janela, input e animação. Então, aqui é um exemplinho. O que eu estou fazendo? Quando ele chama a função para desenhar na tela, ele limpa a sua tela, né, pinta tudo de preto, define uma cor aqui, né, RGB. Então, G é 1 e B 1, que é o máximo, né, e desenha um retângulo. Tá? Nas posições 10 e 10, com tamanho x em 10, y em 10, e tamanho, né, largura 200 e altura 100. E aí essa função aqui, ele fala, vou desenhar um quadrado nessas posições aqui. Né? Ok? Aí que vem a coisa interessante. Eu ainda não consegui imaginar uma forma de introduzir isso de maneira mais branda, né? Você começa a falar, vamos fazer um programa de realidade aumentada, seu próprio Pokémon GO. E aí começa um monte de equação. Tá? Por quê? Porque é ali que está explicando exatamente como que o processo funciona. Quando você vai usar a OpenGL, o que acontece? Você tem um modelo 3D e você quer que ele apareça na tela. O que você tem que fazer? Você tem que passar exatamente pelos passos que a gente acabou de passar. Só que a gente fez assim, ó. A gente começou aqui e veio aqui para trás. Né?
Agora você tem um modelo, você tem que pegar o modelo e colocar ele no mundo. Então, ele tem o próprio sistema de coordenadas dele, você vai ter que transladar e rotacionar esse modelo para colocar ele no mundo. Depois que ele está no mundo, você tem que pegar ele e mandar ele para as coordenadas da câmera. Então, aqui está o sistema de coordenadas do mundo, aqui está a câmera. Tá? Então, quando você manda esse modelo para o sistema de coordenadas da câmera, ele fica assim, ó, porque a sua câmera está olhando para baixo, então ele vai aparecer assim. Ok? E agora, finalmente, você pega esse modelo que está no sistema de coordenadas da câmera e faz o quê? Projeta ele para gerar uma imagem. Finalmente. Isso. Então, o que a gente estudou nos primeiros slides, que foi daqui para cá, para saber como que essa imagem é formada por um objeto no mundo, agora a gente vai fazer o contrário. Vai pegar um objeto virtual, colocar ele no mundo e renderizar ele. Tá? Só que, apesar da introdução não ser a mais branda, depois fica moleza, porque isso aqui já está tudo entendido. Né? Todo esse processo aqui já foi feito. Então, quais são os passos? O primeiro é ajustar os padrões intrínsecos da câmera. Que câmera? A câmera virtual. Você vai usar para renderizar. Pega os parâmetros intrínsecos da sua câmera de verdade e agora fala, ó, essa câmera virtual vai ter esses parâmetros. E depois você transforma o modelo. Pega aquela pose, aquela orientação que a gente calculou usando o alvo e coloca o modelo virtual ali. Aí está feito. Né? Aí pede o OpenGL para renderizar. Tá? Então vamos lá. Primeiro passo, ajustar transformações de projeção, né, que são os parâmetros intrínsecos da câmera. Segundo, transformações de visualização. Definir a orientação e volume para essa projeção. Depois, definir o viewport, que é basicamente falar qual que é o tamanho do seu sensor, qual que é o tamanho do pixel. Isso tudo você já tem também. E, finalmente, mover o objeto no mundo. Né? Então, quando você tem um objeto virtual cheio de vértices, tá? Ele vai passar por isso aqui. Ó. Ele vai sofrer as transformações do mundo, as projeções, a divisão perspectiva e ser colocado como informação no seu sensor virtual. Tá? Então, como que você faz para saber na OpenGL aonde que você mexe? Você fala, olha, eu quero, você usa essa DL Matrix Mode, que aí você vai falar, eu quero mexer na pilha do modelo, ou então na pilha de transformações de projeção. Tá? E aí, quando você fala isso, você pode resetar. Né? Quando você carrega uma matriz identidade ali naquela pilha, você está resetando. Né? Então, o primeiro passo é falar qual que é o seu sensor. Então, aqui você, a gente vai usar basicamente aonde que você vai fazer a renderização, que é a posição da janela, no Windows lá, por exemplo, e a largura e a altura. E depois definir como que a sua câmera vai se comportar. Uma vez que a gente... O que que a OpenGL te pede? Ela pede esse field of view, campo de visão aqui, em Y. Ela pede qual que é a distância mínima que você vai enxergar e qual que é a distância máxima. Por quê? Porque, para ser eficiente, se tem um objeto que está muito distante e você não vai conseguir enxergar ele, tá? Não vale a pena você se dar o trabalho de renderizar ele, porque quando você renderizar ele não vai aparecer mesmo. Tá? E quando o objeto está muito próximo, também não vale a pena, tá? Porque ele pode simplesmente obstruir todos os outros objetos. Então, por isso que a gente define esse near e far, para falar, olha, tudo dentro desse volume aqui, desse tronco, vai ser considerado na hora da renderização. Tá? E aí, para isso, a gente usa essa glue perspective aqui. É. E aí, qual que é aquele field of view? Ó, o D aqui, que é o tamanho do sensor, e a distância focal, tá? A gente tem da calibração da câmera. Então, ao fazer esse cálculozinho aqui, ó, 2 vezes arco tangente de D dividido por 2F, que é o que a gente obteve na calibração dos parâmetros intrínsecos, você tem o alfa. Tá? Então, como que fica o ajuste da câmera virtual usando os valores da câmera real? Fica dessa maneira. Você tem o f de x e o f de y aqui naquela matriz K que eu mostrei. Né? Calcula aqui o field of view, a razão de aspecto, define aqui um near e um far, né? Isso aqui é manual mesmo.
e aí você setou. Agora, sua câmera virtual vai se comportar como se fosse a câmera real quando eu fiz o vídeo. Tá? Como eu mencionei, a câmera ela é um objeto no mundo, então você tem que colocar ele em algum lugar. Você usa essa Glue Look At, que é você dá onde que a câmera está, para onde que ela está olhando e qual que é a direção de cima dela, né? Porque se você coloca ela de cabeça para baixo, aí sua imagem vai aparecer de cabeça para baixo. Tá? Então, aqui eu vou no primeiro demo, só para vocês terem uma ideia do que acontece quando você mexe, né? Então, por exemplo, aqui é o objeto, né? O objeto está aqui. E aqui a câmera, né? Mostrando aqui o objeto no mundo e a câmera do lado de cá. Se eu mexer no field of view, tá? Olha o que acontece. Acontece isso aqui, ó. Faz sentido. Não sei se vocês já tiveram essa experiência viajando. Vocês têm uma câmera no bolso, uma câmera mesmo, e aí tiram a foto de onde vocês estão. E aí querem compartilhar a foto com alguém, e aí tira o celular e vai tirar a foto. Então você tira com a câmera, muitas vezes fica muito legal, e aí você vai tirar com a máquina, e aí a câmera, a imagem fica diferente. Muitas vezes fica, ou o objeto fica mais distante, ou ele fica mais próximo. Por quê? Porque a distância focal e o tamanho do sensor daquelas duas câmeras são diferentes. Tá? Aqui, ó, se eu mexer aqui, o que vai acontecer? Eu estou mudando a câmera de posição. Tá? Isso tudo eu já tenho, né? Porque por causa dos parâmetros de calibração. Né? Então, ao final, o que você precisa fazer? Definir a janela, os parâmetros intrínsecos da câmera e posicionar a sua câmera em algum lugar no mundo. Tá? Bom, feito isso, chegou a hora de trabalhar com os objetos. Então, cada objeto é representado por um vetor com 4 coordenadas. Por quê? Porque esses vetores, esses vértices estão homogeneizados, igual nas coordenadas 2D que foram para 3D. Tá? Então, geralmente, esse W aqui você usa 1. Tá? Com isso, a gente consegue fazer translação multiplicando esse vetor por uma matriz. E é claro que aí a matriz que você vai usar vai ser uma matriz 4x4. Por que eu estou mostrando isso aqui? Porque quando a gente estima a pose do alvo, ele dá uma matriz de rotação e uma de translação. Essas matrizes vão se transformar nessa matriz M aqui para multiplicar os para ser usada na multiplicação dos vértices do objeto 3D. Tá? Algumas transformações, né, como translação, rotação, escala, a matriz já está pronta lá na biblioteca e você só precisa usar. Por exemplo, você quer transladar objeto, você fala quanto que você quer transladar em X, em Y, em Z. Rotacional, você fala qual que é o ângulo e em torno de qual eixo, ou em torno de qual vetor. Tá? Mesmo para escala. Então, aqui vamos mais um exemplinho rápido. Tá? Aqui o objeto novamente, e aí se eu transladar ele vai se mover, tá vendo? Está se movendo aqui em X, em Y, tá? E rotacionar. Aqui está 0, 1, 0, então eu vou rotacionar ele em Y. Olha lá, em Y. Tá? Aqui o Y está para cima. Se eu colocar 0 aqui, isso aqui é um pouco difícil, e 1 aqui, ah, mais ou menos 1, né? 1. Aí ele rotaciona em X. Ok? Então, estamos chegando no último passo. Agora a gente sabe a posição do alvo, sabe os parâmetros de intrínsecos da câmera. Então, quando a gente pegar um determinado objeto e pedir para renderizar ele, ele vai ser renderizado como se ele tivesse sido fotografado pela sua câmera real. Só que a gente quer que pareça com que ele estava naquele ambiente. Então, como que a gente faz? Aplica uma textura. Tá?
A textura é uma forma de você aumentar os detalhes de um objeto tridimensional sem aumentar demais a complexidade dele. Então você vai lá e prega uma imagem toda complicada, ao invés de fazer um objeto todo complicado. Só que não pode pregar essa imagem de qualquer jeito, né? Então como que faz isso em OpenGL, né? Você habilita aqui que vai querer usar a textura e cria um objeto de textura para ter a imagem. Então você fala agora que pega a imagem e coloca lá na sobe na memória. Aí a gente precisa fazer umas coisinhas do tipo o y da o eixo y da OpenGL é para cima e da OpenCV é para baixo. Então você tem que flipar a sua imagem, tá? E converter as imagens de para RGB, porque a gente está pegando as imagens usando a biblioteca OpenCV, que usa BGR, e aí você tem que converter para RGB. E aí você define, olha, aqui é a imagem, tá? Que é o seu espaço de textura. E aí você tem o seu objeto 3D. Então você tem que falar, ó, esse ponto aqui, tá? Que é um ponto 3D, tá? Ele está nessa posição aqui da minha textura. Esse ponto aqui, que é 3D, está nessa posição da textura. Quando você faz isso, você mapeia o seu objeto em 3D. Para a gente vai ser fácil. Por quê? Porque você tem um quadrado, que é a imagem, da cena. Então você pega e coloca essa imagem num quadrado 3D no mundo. Como, né? Então eu estou falando aqui, ó, 0, 0, 1, 0, 1 e 1, 0. E aí eu coloquei um quadrado, tá? Na posição lá 0, 0, 0 no Z e com essa dimensão aqui. E aí o que que ele vai fazer? Ele vai pegar a imagem que a gente tirou e colar em cima desse quadrado. Como eu vou colar, renderizar o objeto na posição adequada, e esse quadrado vai estar nessa posição, vai ficar aparecendo que o objeto está em cima dele. E o último passo, né? Qual que é o último passo? É pegar as posições, né, da rotação, que é a orientação, e a translação do objeto, do alvo, e carregar no modo de modelagem, que aí ele vai deslocar o seu objeto para a pose que está o objeto, que está o alvo que você capturou. E aí a gente tem esse resultado aqui. Deixa eu mostrar para vocês o termo. Vamos ver se vai funcionar. Aqui é só o debug, né? Então, vejam só, aqui eu estou fazendo a detecção, só mostrando para vocês, né? E aí coloco lá o bichinho 3D em cima do alvo. Note que quando não tem, eu não consigo mais detectar, né? O Pikachu some, né? E quando eu estou girando a câmera, né? Aparecendo que o objeto também está se movendo. E de fato ele está, né? Porque eu estou pegando essa orientação e essa pose aqui e mudando na hora de renderizar ele. Olha só, aqui, quando ele está aqui em cima, ele está mais alto do que quando eu coloco ele aqui embaixo. Você vê que eu detecto alguns alvos aqui, só que na hora que eu vou comparar com qualquer orientação, nenhum bate, então ele não desenha nada. De novo. É só por curiosidade, tá? Vou mostrar para vocês aqui rapidamente. O código é exatamente o que eu fiz aqui, passei com vocês aqui passo a passo. Com um comentário ou outro diferente, se vocês conseguisse compilar o PowerPoint, daria para fazer o aplicativo, tá? Ok, mas e se você não tiver um alvo? Por exemplo, esse exemplo aqui, não tem alvo, e ainda assim foi possível colocar um cubo lá 3D. Como isso é possível? É possível por quê? Porque na verdade tem um alvo, sim. Aquela caixa, ela é conhecida a priori. Então, imagine que eu queira colocar um objeto 3D em cima de todos os livros desse tipo aqui.
o caixa de cereal do lado. Né? Basta eu detectar onde que aquele objeto está e aí eu consigo colocar o objeto em cima dele. Então, esse aqui foi um outro trabalho também. O que os alunos tinham que fazer, isso é até um resultado de um aluno, né? Era colocar um cubo em cima dessa caixa. Né? E aí, claro que chega um momento que... Né, é porque essa caixa, ela brilha, né? Então, chega um ponto ali que ele não consegue fazer a detecção da caixa. Então, por isso que está... Esse é um resultado de um aluno da graduação. Isso se é rotacional, né? Inclusive, nesse caso, é até mais simples, tá? Por quê? Porque o objeto que você está procurando é plano. E aí, quando você sabe que o objeto que você está procurando é plano, significa que você está com o objeto plano, procurando onde que ele está, num outro plano. E a transformação de um plano para outro plano, que chama homografia, ela tem todos aqueles valores, os padrões intrínsecos e os extrínsecos. Então, você nem precisa calibrar a câmera. Foi por isso que, nesse caso aqui, não tinha um alvo de calibração. E no caso do Kinect? Ó, Kinect, tô ficando doido. Do HoloLens. Né? Como que eles conseguem colocar aquele objeto ali? Eles mapeiam o ambiente completamente. Então, isso aqui é o aluno com o HoloLens olhando pelo laboratório. E é isso que ele faz quando você está olhando. Ele faz o modelo tridimensional do seu ambiente. Aí é moleza. Por quê? Porque aquela história toda de localizar o alvo, colocar o objeto em cima do alvo, não precisa. Por quê? Você tem todo o 3D da cena. Você coloca onde que você quiser ali agora. Né? Então você vê que ela é toda modelada aqui. Bom, agora eu vou tentar ligar ele aqui, para ver se vai dar certo. Mas se eu concluo? Se eu concluo, enquanto eu vou ajustando aqui, quem quiser fazer alguma pergunta... sabe quais são os parâmetros intrínsecos das câmeras dele. Aí foi previamente calculado. Assim, eu estou supondo, né? Porque isso aqui não foi divulgado exatamente como que tudo é feito. Mas ele tem uma câmera com câmeras de profundidade, câmeras RGB, só de imagem. Tá? E como ele tem os parâmetros intrínsecos das câmeras dele, com a câmera de profundidade consegue mapear o ambiente. Então ele tem tudo que a gente precisou fazer para colocar o objeto 3D. Está funcionando, que eu estou tentando é conectar ele aqui no meu computador para ver se, para vocês poderem ver o que eu estou vendo.
para adicionar um elemento diferente, o que é que você precisa, Alice? Aqui? Você precisa de ter um objeto modelado 3D. Sim, aquele Pikachu, né? Aquele Pikachu, ele tá aqui, né? Eu posso abrir ele, Zé. Até posso abrir ele aqui para vocês, se vocês quiserem. Tá aqui, tá vendo? Por isso que eu usei o OpenGL, para poder fazer a renderização dele. Foi por isso que eu gravei aqueles vídeos, porque eu sabia que ia dar errado na hora do demo. É impressionante. Tirei, só para ver se era um problema aí. É, pessoal, não vai dar não. Não, nem tô na mesma rede. É, tô. Não, pois é, eu testei aqui, mas. Que é o seguinte, tem duas formas, assim, se eu conseguir colocar ele, esse computador e esse dispositivo na mesma rede, aí dá tudo certo. O problema é que por algum motivo esse auditório não funciona bem com wireless. Eu trouxe um roteador aqui e não pegou. Então o que eu estou tentando fazer é por cabo mesmo. Mas não está dando. É. Bom, quando vocês forem fazer a visita lá no Verlab, aí os meninos devem mostrar para vocês e lá tá, a gente consegue colocar na mesma rede e não dá esse problema. Ok? Se vocês não tiverem mais nenhuma pergunta, acho que não vou tentar mais aqui não.